vindo uma mulher de Samaria para sacar água. E lhe digo, o que ela lhe digo? Jesus lhe digo, dá-me de beber. Pois os discípulos haviam ido à cidade a comprar de comer. Então a mulher samaritana lhe digo, como és que sendo tu judio, me pides a mim de beber, que sou mulher samaritana? Porque judios e samaritanos não se tratam. Respondendo Jesus lhe digo, se conocieras el dom de Deus, e quem és ele que te disse, dá-me de beber, tu lhe pedirias, e ele te daria água viva. E a mulher lhe digo, Senhor, tu não tens com que sacar, e o poço é hondo, de onde, pois, tienes água viva? Essa mulher é um exemplo claro e típico de todas as pessoas que andam buscando felicidade. O ser humano, ele sempre está em busca da sua felicidade. Ele quer ser feliz. Pero desafortunadamente, por falta de conhecimento, a pessoa, ela pensa que a felicidade dela estará, ela é de lavar a encontrar em algo ou em alguém. Ela forma a ideia, ela afirma a ideia de que se ela obtém algo ou se ela tem alguém a seu lado, isso será o motivo de sua felicidade. E a pessoa está equivocada. Porque desde que nós somos ninhos, você pode observar, você que é padre de família e tem filhos, desde que ele ninho é ninho, ele busca algo para ser-lo feliz. Você vê que o ninho ele quer um ruguete. Então você dá aquele ruguete para ele ninho. E aquele ruguete por um dia, dois dias, uma semana, 15 dias, aquele ruguete está com ele em todos os lugares. Não é assim? Pero depois aquele ruguete está tirado. E o ninho já quer o quê? Outro ruguete. Ele quer outro. E você lhe dá outro e acontece o mesmo. Você vê que esse mundo, ele é assim. Ele a cada momento está trazendo uma novidade, porque as pessoas estão sempre em busca de algo novo. Algo que ela tiene. Você vê, a pessoa tem um celular, e aí ao ano seguinte sai outro celular. Não é assim? Outro modelo. Aí ela disse, ah, não, eu quero esse outro. Mas por quê? Não, porque esse outro, a câmera é assim, o outro era assim, agora é assim. Ou então é assim. É porque esse lá tela vai mais acá, e o outro não vai. E fora isso, não há assim mais nada. Mas a persona, por querer algo novo, ela gasta para comprar aquela novidade. Que depois ela se dá conta que funciona igual. Porque ela necessita de aquele solo para atender de amados. E o outro atendia de amado com perfeição. Mas é porque o ser humano está sempre buscando alguma coisa. Ele está sempre procurando uma forma de ser feliz. Uma forma de drenar o vazio existencial que eles têm. Por isso que já é dito parejas que se separam, porque o homem se cansa de sua mulher e crê que outra mulher lo hará mais feliz que lá anterior. E aí ele abandona a esposa depois de 10, 15, 20 anos de matrimônio, ele se vá
com outra mulher e pensa, essa outra me vai ser feliz. E, de hecho, os primeiros dias são maravilhosos, mas daqui a pouco ele se dá conta que aquela é igual ou está pior. Porque é a búsqueda. A búsqueda do ser humano por ser feliz. E ele não vai encontrar em coisas. As coisas não lhe podem dar felicidade. Você pode comprar um carro de lanho. E no momento que você o tem, é excelente. Você vai quedar tão feliz, porque você quer que todo mundo veja o carro de lanho. Mas daqui a pouco, sai um modelo novo. E aquele, ele quer o outro, o novo. Ah, mas porque aquele ali tem 200 cavalos e esse aqui tem 210 cavalos? Então, se a persona, ela se vá fazendo ilusões que não vão ser capazes de trair para ela o que ela busca. Felicidade. Nenhum homem, nenhuma mulher lhe vai trair felicidade. Nenhum carro, nenhuma casa, nenhum bem, nenhum nirro levar a atrair a felicidade que você la busca. Não vai atrair. Todo é momentâneo. Todo é momento. Você tem um nirro, quando nasce o ninho, é a maior alegria de sua vida. Mas também quando cada noite ele lhe hace despertar-se chorando, você começa a questionar, para que eu fui atendê-lo? Por quê? Porque tudo passa. Qualquer coisa dessa vida, passa, passa. Não vai ser para sempre. E essa mulher, quando Jesus foi a ela, Jesus ele já sabia o problema dessa mulher. Ele já sabia o que ela traía dentro. Vamos seguir. Vê o que disse o verso número 13. Respondendo Jesus, lhe digo: todo o que bebe desta água volverá a ter sede. Pero qualquer que beba de água que eu lhe darei, nunca mais terá sede. Sino que a água que eu lhe darei será em ele uma fuente de água que salte para a vida eterna. E a mulher lhe digo: Senhor, dá-me desta água para que não tenha sede, nem venha mais a cá sacá-la. E Jesus lhe digo: vê, chama tu marido e vem cá. E respondendo a mulher lhe digo: não tenho marido. Le digo Jesus: bem has dicho, não tenho marido, porque cinco maridos. Quantos? Cinco maridos has tenido, e ele que agora tienes não é tu marido. Isto has dicho com verdade. Você pensa que é a falta de um homem que lhe hará feliz? Você pensa que é uma mulher? Você pensa que é o noivo, a noiva? Você pensa que é o trabalho? Que é o cargo? Que é a posição que você ocupa? Você pensa que é o carro que você vai ter, ou tem, ou quer ter? Seis. Ela já estava no sexto. Cinco fracassos. E o sexto também já estava. Mas Jesus não condenou essa mulher porque ela teve cinco maridos. Ele não condenou ela. Ele não a criticou, não a chamou de rameira, não a chamou de mulher sem vergonha, de mulher de la vida, de uma qualquer. Não. Porque Jesus, ele sabia que nelo fundo e nelo fundo, todo o que essa mulher queria era ser feliz.
feliz. Que todos os erros que ela cometeu foi porque ela estava buscando ser feliz. E ela, Edia, pensava que era um homem, era ter um marido, que era um homem que ia ser-la feliz. E ela foi cometendo um erro atrás do outro. Como as pessoas vão cometendo erros em la vida, não porque ela se amala, é como aquele que hoje é um alcoólico, não é que ele se amalo, ele não quer ser assim. Mas é que ele pensa que o álcool lhe traz felicidade, porque no momento que ele está alcoolizado, ele se sente feliz. Ele se sente assim. Então ele necessita de aquele, porque essa é a única maneira que ele encontrou de ter alegria. Mas não é o que ele quer, porque ele vê que aquele alcoolismo lo hizo perder família. Já lo hizo perder trabalho. Já lo hizo perder clientes. Já lo hizo perder respeito de los demais. El alcoolismo já lo hizo perder o respeito de seus próprios hijos. Porque os próprios hijos vinham ao padre como um tomador, um borracho. Ou se ela persona no fundo, ela sabe, mas ela não consegue mais. Ela está dominada por aquele. Todo mundo la rusga, todo mundo la condena, todo mundo la critica. Até a própria família já disse, esse fulano não quer, porque ele já foi internado, já lo levamos a uma clínica, já lo ajudamos, mas ele não quer. Não é que ele não queira, é que ele não consegue. É maior que ele. É como ele drogado. A pessoa que usa drogas, e você que está aqui que usa drogas, você sabe. Porque quando você começa a usar a droga, você começa usando pouquito. Porque você disse assim, eu vou controlar, a la hora que eu queira, eu paro. E você sabe que não é assim. Porque essa necessidade de sentir-se bem, lhe isso aumentar, aumentar e cair em drogas mais fortes e piores. E hoje, você não consegue mais deixar de usá-la. E quando você disse, a hora que eu quero, eu paro, você sabe que é mentira, você não para, você não consegue. Você até intenta, mas você não consegue. Por quê? Porque é mais forte. Porque é a única maneira que você encontrou de sentir-se bem. De sentir-se feliz. Você vê que há pessoas que elas esperam chegar viernes, porque elas querem desestressar-se. E ela crê que, indo às discos, indo à festa, indo às pachangas, isso lá vai a desestressar. Mas e aí? Acaba a música, acaba a festa, e uno tem que regressar. E a alegria quedou onde? Quedou allá no bar. Quedou allá na disco. Se acabou. Então, se a pessoa se volve adicta a isso, porque ela necessita isso para estar bem. Essa é a maneira que ela encontrou. Então, se essa mulher, ela cometeu erros, não porque ela fora mala pessoa, mas ela queria ser feliz, ela buscava ser feliz. Mas Jesus, ele mostrou para a Edia e nos mostra a nós outros, que quem bebe desta água, volverá a ter sede. Ou seja, quem hace essas coisas, quem pratica essas coisas, volverá a ter sede, vai volver a cair no mesmo. É um círculo vicioso do qual a pessoa não sale, a um que ela queira. Mas ele digo, pero qualquer que beba de água que eu lhe darei, nunca mais tendrá sede. Nunca mais. E a água que Jesus nos dá é seu Espírito Santo. E o Espírito Santo é a resposta de sua alma. É a resposta de sua felicidade. Se você está buscando ser feliz, se você está tratando de ser feliz, se você está
decidido a ser feliz, la respuesta para usted es el Espíritu Santo. Porque el Espíritu Santo es esa agua que Jesús da. Porque essa água aqui, você bebe, e daqui a pouco, você necessita de quê? Mais água. Mas a água que Jesus dá, que é seu Espírito, ele digo que és uma fuente. És uma fuente. Está dentro da pessoa. Está todo o tempo. Por isso que eu sou feliz em toda e qualquer situação, em qualquer lugar. Aonde eu vou? Eu já vivi em Argentina, já vivi em Chile, já vivi em Colômbia, já vivi em Nicarágua, já vivi em México, já vivi em Estados Unidos. Não fui mais feliz em um lugar que outro. Há muita gente que disse assim, ai, meu sonho é ir aos Estados Unidos, porque allá... Você vai quedar assim, porque não tem nada que lhe haga feliz. Nada. Eu não fui mais feliz allá que sou aqui. Sabe por quê? Porque aqui e allá eu tinha e tenho o Espírito Santo. Então, se o lugar não me hará diferença. Não hará diferença. Eu sou casado há 25 anos. Para que eu quero outra mulher? Se ter uma já não é fácil. Não que a minha me dê trabalho, não me dá, graças a Deus. Mas não, porque eu sou feliz. Eu sou feliz antes de Edia, eu já era feliz. Eu não me casei com ela para ser feliz, não casei. Você que pensa em casar para ser feliz, melhor que não case. Porque você não vai ser feliz porque se casou. Não é isso. Eu já era feliz quando eu conheci a minha esposa, já era. Muito feliz. E por isso que eu me casei, porque eu pude ser-la feliz. E ela já era feliz quando me conheceu. Imagine-se, duas felicidades juntas. Porque quando você recebe o Espírito Santo, quando o Espírito Santo entra dentro de sua vida, você passa a ser feliz em toda e qualquer situação. Você pode estar atravessando um momento muito difícil, mas com o Espírito Santo em sua vida, você vai estar feliz. Você vai estar feliz, porque você não depende do que está afuera, porque a felicidade está adentro. Amém, gente? Se me hago entender, eu perdi meu papá se morreu. Isso não é isso que é dar infeliz. Eu continuo feliz, mas o bispo tem que dar feliz com a morte de seu padre? Não, não é que eu quedei feliz com a morte dele, mas é que eu quedei feliz porque ele morreu com Cristo. Ele morreu salvo, está melhor que eu. Então se me deu mais felicidade que se ele estivesse vivo. Porque o Espírito Santo, quando está dentro de você, ele hace brotar essa felicidade. Então se você não vai necessitar mais de usar drogas, você não vai necessitar mais de uma copa para sentir-se mais alegre, você não vai necessitar de uma música alta para que você pueda, não vai necessitar. Se você pode ir de vacaciones, você vá. Mas se não pode, não é problema. Você não vai ser menos feliz porque não me pude ir de vacaciones. Não, você vai ser feliz em casa. Porque quem está lleno da presença do Espírito Santo, tem essa fuente dentro. Foi o que Jesus digo. Pero qualquer que beba desta água, nunca mais tendrá sede. Sino que el agua que yo le daré será em nele uma fuente de água que salte para a vida eterna. Amém, gente? Quem é que quer ser feliz? Você quer? Coloque-se de pé, então, em seu lugar. Só você que quer ser muito feliz.
muito feliz. Usted vê, essa mulher, ela quedou tão feliz, mas tão feliz, porque ela era uma infeliz, ela era uma amargada. Imagine-se como que uma mulher amargada pode ser feliz a alguém. O que eu digo é que não é isso que lhe hará feliz, nem hará feliz a seu marido. Mas é quando o Espírito Santo entra em nos ter. Porque quando o Espírito Santo entra em nos ter, você vai a emanar alegria. Você é alegre. Você nada vai entender. Muitos vão estar dizendo, essa fulana cheia de problema e só Luanda rindo, se parece louca. É verdade. Por quê? Porque a pessoa vem à igreja e ela se cheia do Espírito Santo e ela passa a ser feliz. Não importa se ela está rica, pobre, se ela está bonita, se ela está feia, se ela está gorda, se ela está flaca, ela é feliz. Ela está feliz porque está feliz dentro dela. Ela não necessita de nada para ser mais feliz, porque a felicidade está dentro. Amém, gente? E essa mulher, ela quedou tão feliz por haver encontrado Jesus, que disse na Bíblia que ela foi quando Jesus mandou ela ir. E disse assim, ó, disse assim, então a mulher derrou seu cântaro, se foi à cidade e digo aos homens da cidade, vengam, venham a um homem que me ha dito tudo o que é hecho. Será possível que este seja o Cristo? Então se saíram da cidade e foram. Ou seja, ela solita se levou toda a cidade para encontrar-se com Jesus. Uma mulher que todo mundo sabia que ela era uma amargada, que ela era uma fracassada, que ela era uma mulher dela pior. Mas uma mulher, ela encontrou Jesus. Ela se llenou da presença de Deus tão grandemente que ela chegou em la ciudad e ela falou, e toda la ciudad foi hasta onde Jesus estava. Isso nos ensina que quando Jesus está dentro de você, você consegue trair toda a sua ciudad. Sua ciudad representa toda a sua casa. Amém, gente? Como que você quer que seu filho venha para a igreja se você é uma madre trompuda? Se você é uma madre que está sempre reclamando de seus filhos, reclamando, reclamando. Você entra reclamando, sai reclamando, acuesta reclamando, dorme reclamando, desperta reclamando, e está em um sonho, você reclama. É ou não é verdade? Você, como que lá se o dá, ou se a sua família vai venir? Você quer trair a seu marido, mas como que ele vai venir? Se quando você sai de aqui, quando você chega a sua casa, você diga. E seu marido lhe mira assim. Porque... Você viu uma mulher, salvou toda a cidade, toda. Imagina o que você pode fazer se você está cheio do Espírito Santo.